Engrena a quinta marcha por ali. Faz o break, protege o Giancarlo. Arriscou o chute. Gol! É do Atlético! É do Carcará! Apoio Caixa 163 anos. Acredita e vem com a gente. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia.